alta esquerdinha mesmo, cara. Estou voltando aqui no Morro das Pedras, observando as baleias. Três baleias aqui no Morro das Pedras. Isso mesmo. Olha lá, botou a asa pra fora. Olha lá, olha lá, olha lá. Cabeçuda. Elas já ficam nessa região aqui ou elas vão pro outro lado lá? Elas vão até lá embaixo, aí voltam por baixo, vêm pra cá de novo. Cara, é um troço grande, né, bicho? Olha lá, com o negócio pra fora lá, coisa, olha lá, parece um aquilo tubarão. É pinto dela, ouro. Parece um tubarão. Eu tô filmando, fica falando isso aí.